noite a todos que nos assistem no YouTube, no Facebook. Essa noite, gente, teremos como palestrante seu José Luiz Lima, o famoso seu Lima, que é aqui do GE Família. O seu Lima vai estar falando sobre o tema, gente: ressurreição e reencarnação. A gente pede para quem estiver usando o celular, gente, poder tirar o som ou desligá-lo, inclusive, né? Seria bom para não atrapalhar, não ter essa perda de concentração, né, durante a palestra. Tá bom, gente? Teremos um sorteio de livros ao final da palestra. Quem quiser pode permanecer. Teremos também um passe coletivo ao final, ok? Agora nós teremos a leitura da mensagem com o seu Evaldo, para a gente iniciar a palestra de hoje. O seu Evaldo pode fazer a leitura, por gentileza? Boa noite. Boa noite. Do livro Passos da Vida, pelo espírito de Albino Teixeira, psicografado por Francisco Cândido Xavier, mensagem intitulada O que mais sofremos? O que mais sofremos no mundo? Não é a dificuldade, é o desânimo em superá-lo. Não é a provação, é o desespero diante do sofrimento. Não é a doença, é o pavor de recebê-la. Não é o parente infeliz, é a mágoa de tê-lo na equipe familiar. Não é o fracasso, é a teimosia de não reconhecer os próprios erros. Não é a ingratidão, é a incapacidade de amar sem egoísmo. Não é a própria pequenez, é a revolta contra a superioridade dos outros. Não é a injúria, é o orgulho ferido. Não é a tentação, é a volúpia de experimentar-lhe os alvitres. Não é a velhice do corpo, é a paixão pelas aparências. Como é fácil de perceber, na solução de qualquer problema, o pior problema é a carga de aflições que criamos, desenvolvemos e sustentamos contra nós. Albino Teixeira. Graças a Deus. Obrigado. Vamos orar, meus irmãos. Vamos pedir a Deus que nesse momento possa estar influenciando para o nosso bem, seu Lima, que ele possa estar inspirado para uma boa palestra, que os espíritos do bem possam estar nos cercando, que possamos levar esses conhecimentos adquiridos para o lar, para nossas vidas, que possamos estar tentando nos modificar para o bem, para o melhor, pois com esse mundo de regeneração também devemos nos regenerar. Agradecemos ao Pai pelas oportunidades da caridade, de fazer o bem. Que Deus possa sempre estar em nossos corações, que possamos ter sempre fé em dias melhores, pois eles virão. Agradecemos aos espíritos, amigos, por estar sempre junto conosco. Obrigado por tudo, Senhor nosso Deus, que assim seja. Seu Lima, a casa é sua.
Queridas irmãs, queridos irmãos em Cristo Jesus, boa noite. Boa noite. Que a paz de Deus seja conosco, na graça e no amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos falar um pouco hoje sobre ressurreição e reencarnação. Essa palavra, ressurreição, ela é formada por três prefixos de palavras significativas e um sinônimo. Mas, antes disso, nós vamos recorrer a uma mensagem do apóstolo Paulo na sua primeira carta aos Coríntios. Primeira Coríntios, 15:44, onde lá nos confere assim: semeia-se corpos materiais, ressuscitará corpos espirituais. Se há corpos materiais, há também corpos espirituais. A partir desse momento, nós já vamos começar a compreender a coisa. Sem essa de ressuscitar, encarne sangue. Porque no mesmo capítulo, pouco abaixo, o apóstolo Paulo nos confere: a carne e o sangue não herdarão o reino dos céus. Agora, vamos analisar esse texto aqui, essa palavra. Ressurreição. E nós vemos aqui a palavra ação. São. A palavra ação simboliza movimento. Em a natureza, desde o macro ao micro-organismo, não tem nenhum parado. Tudo está em movimento. Aquele que parar, ele será levado pelo rodão do progresso. Porque se nós estamos querendo progredir, porque é nosso objetivo o progresso, então ninguém fica parado. Sempre estaremos em movimento. Observemos Saulo na estrada de Damasco. Saulo estava parado. Saulo estava estático. Por quê? Saulo levava a vida a apedrejar os cristãos. Mas ele estava estacionado nisso aí. Mas quando Jesus se aproxima dele, se apresenta a ele: Saulo, Saulo, por que me persegues? Quem é o Senhor? Eu sou Jesus, a quem tu persegues. E aí Saulo começou a movimentar. E então o que foi que ele disse? Vai lá para Damasco e entra na rua direita. E antes disso ele foi lá para antecipar ele, para que quando ele chegasse lá, ele já sabia o que fazer. Então, aquele pessoal que ele ia para casa, ele disse: esse senhor é o maior perseguidor dos cristãos. E ele disse: mostrarei a ele o quanto ele deve sofrer pelo meu nome. E a partir dali acabou para Saulo
a sua transformação. Saulo se movimentou. E é assim que acontece com cada um de nós. Ninguém está estático. Por quê? Precisamos progredir. Esse é o nosso objetivo. E assim vem a razão da palavra são. Ação. Ressurreição. Ação. Suscitar. Vamos recorrer a Moisés para ele nos ajudar. O que é que significa suscitar? Está lá em Deuteronômio, capítulo 8. Então vamos escrever, porque vai tomar algum tempo nosso. Deuteronômio, capítulo 18. E então, a palavra vem e diz: Moisés, e eis que dentre tu e teus irmãos suscitarei um igual a tu. Porei as minhas palavras em sua boca e ele falará o que eu ordenar. E aquele que não ouvir, eu o responsabilizarei. Irmãos e irmãs, hoje nós não temos como alegar ignorância, porque isso já veio. Quem foi que Deus suscitou dentre os hebreus? É esse mesmo, Jesus, o Cristo. Esse aí foi o primeiro advento de Jesus. Suscitar. Quer dizer, levantar, erguer, fazer nascer dentre um daqueles, um igual a Moisés. Jesus era igual a Moisés. Deixa para lá, não vamos entrar nesses detalhes. Então, suscitar, levantar, erguer, fazer nascer. Então, Deuteronômio foi o primeiro advento do Cristo trazido pelo profeta Moisés. Desde o primeiro ao último Malaquias, o advento do Cristo vem sendo expressado para nós. Até o último, que veio como precursor, João Batista. Enviarei adiante de ti o meu anjo, que brilhará o teu caminho, e em seguida virá o Senhor ao seu templo. Ou seja, desde lá até aqui, suscitado por Deus, levantado por Deus, erguido por Deus, vem Jesus Cristo. E nós observamos, ressurreição, ação de levantar, erguer, um termo, um prefixo que simboliza repetição. Então, suscitar, levantar outra vez. Para quê? Rei. Mais um prefixo de uma palavra significativa. Reinar. Reinar. Como reinar? Na maioria das vezes, nós vemos alguém que se encontra com a poupança lá em cima. Na maioria das vezes, vendo alguém, familiares, com a dispensa abarrotada. Na maioria das vezes, conta bancária bem lá em cima. Aí nós dissemos, sempre, fulano está reinando em vida. Mas o que é que
nós entendemos por reinar em vida? Será que ele está reinando em vida mesmo? A gente observa reinar, exercer um mandato. Não é mandato. Há uma diferença abismal entre mandato e mandato. E nós aqui estamos exercendo um mandato. Por quê? O mandato parte-se mais quando parte judicial. Chega na casa do outro, ela deixei, mas tem um mandado aí. Mas no nosso caso é mandado. Porque nós estamos aqui sob o auspício de quem? Presidente de Deus. Nós estamos aqui seguindo as orientações, seus caminhos, suas leis de Deus. Então nós observamos esse reinar, cuidado com esse reinar. Ao reinar, Deus nos conferiu o livre-arbítrio, mas não esqueceu de dizer: filho, mas segue as minhas leis. Você tem o livre-arbítrio de reinar como você quiser. Mas observe as nossas leis. Aí é que está a situação. Quando eu falo o que eu quero, recebo o que eu não quero. E quando eu digo o que eu quero, ouço o que eu não quero. Abusar das leis de Deus, seremos severamente responsáveis. É livre, pode fazer o que quiser. E aí nós vemos essa dificuldade, essas coisas. Por quê? Tenho liberdade. Posso reinar como eu quiser, mas não é bem assim. Já dizia Jesus, submetei-nos a toda a ordenação humana por amor no Cristo Jesus. Submeter a ordenação humana, todos nós submetemos a um outro em ordenação. Plano espiritual, então, essa ordenação do menor a subserviência do menor para o maior, esse é altamente observado. Não mais aqui, mas no plano espiritual, é muito observado isso. Então, ninguém está aqui fazendo o que quer. Se fizer o que quer, na maioria das vezes, o que for, está lá no livro dos Espíritos, capítulo 614 do livro dos Espíritos. O que é que diz lá Kardec para os invisíveis? Pergunta Kardec aos invisíveis. O que são as leis divinas? Presta bem atenção. Leis divinas são as leis de Deus, que servem para nos dizer o que é certo ou o que é errado. E quando nós inquinamos essas leis, somos severamente responsabilizados. Então já começa aí. Você tem um livre-arbítrio, mas você tem uma lei a observar. Essa questão do livro dos Espíritos, 614, ela é muito importante para nós. Podemos fazer. Mas observemos as leis de Deus. E aí nós vemos a ressurreição. Mas embaixo tem. Se há ressurreição, o Cristo não. Se não há ressurreição, o Cristo não ressuscitou. Vamos analisar um pouco
Eu não sei se está sendo muito profundo as coisas, mas acho que não dá para equilibrar, né? Se não há ressurreição de mortos, o Cristo não ressuscita. Aí é vã a nossa pregação. Falou o apóstolo Paulo. Mas aí nós observamos o seguinte. Se o Cristo ressuscitou, onde o seu corpo físico? Bem difícil, né? Vamos ler o seguinte. Tivemos o cuidado de trazer nesse livro didático um trechozinho aqui. Veja bem, por que o Cristo não deixou o seu corpo físico? Ah, começa pela sinopse. É o mercadejamento com as coisas celestiais, com as coisas sagradas. O comércio das coisas religiosas era uma prática comum. Foram tantas as lascas, prestem bem atenção, foram tanto as lascas de madeira da cruz vendidas que dariam para construir uma esquadra inteira. Isso foi naquele século XV e XVI. Aquela oportunidade negra, escura, da humanidade. Daria para fazer de lascas que eles venderam da cruz do Cristo, da cruz, presta atenção, de madeira da cruz vendida, dariam para fazer essa esquadra. Tantos uns pedacinhos do manto de Cristo que com ele se vestiram a população de várias cidades. Veja bem, naquela oportunidade, na época da religiosidade, ou então, não riam, punha-se à venda o ovo do Espírito Santo, segundo a doutrina católica. Vendia ovo do Espírito Santo. Tem mais. Terceira pessoa da Santíssima Trindade, representada pela pomba, mas manda o próprio Espírito, e mais ainda, o próprio Espírito Santo, aprisionado em uma gaiola. E nós? Existiriam tantos falsos profetas que enganariam os próprios eleitos. Já começa por aí. Naquela época da religiosidade, em que o catolicismo não vai aqui, Deus, nenhuma crítica. Imperado. Isso, veja bem. Mas, para confirmar, vamos voltar ao livro de João, capítulo 5, 57, 58 e 59. Veja bem, porque o Cristo não deixou o seu corpo. Ora, se eles fazem isso, uma cruz de madeira, com o vestido do Cristo, o que não faria se tivesse ficado os ossos de Jesus? Então nós vemos que no Evangelho de João, do Evangelista João, capítulo 5, 57, 58, 59, o Cristo encontrava-se no meio dos fariseus, dos doutores da lei, dos ministros daquela oportunidade. E então,
Há uma resposta dos fariseus. Jesus disse: Abraão viu o meu dia e alegrou-se. Então, um deles vira-se para Jesus e diz: Mas tu não tens 50 anos? Como é que disse que visse a Abraão? Aí diz Jesus: Antes de Abraão existir, eu sou. Aí pegaram-lhe pedras para apedrejar o Cristo. Mas, como ainda não era o momento do supremo sacrifício, ele desapareceu, diz o evangelista. Ele desapareceu no meio da multidão. Como uma pessoa pode desaparecer no meio da multidão? E aí, foi o que aconteceu? Ele desmaterializara o seu corpo físico. Qualquer espírito da sua categoria em Pilates pode fazer isso. Então ele sumiu, desapareceu, foi embora. Não existe. E assim ele fez com o seu mesmo corpo, porque ninguém melhor do que ele saberia também o que eles fariam se tivesse deixado o seu corpo. Não é isso? Então, existem muitas coisas que nós, com muita profundidade, é necessário que a gente procure ler, estudar, fazer a refletir. O melhor de nós é a reflexão. Refletir sobre cima de tudo isso. E então nós vamos encontrar a resultante de tudo isso. Entendeu? Vou dar uma mesurada aqui. Todos que estão no sepulcro ouvirão a palavra dele e sairão do túmulo. Todos os que estão no sepulcro ouvirão a sua palavra e sairão. Como? Não se diz que quem está morto não ouve nada? Mas existe uma diferença entre cadáver e o morto. Cadáver é carne sem vida. E o morto é alguém que fugira da vida. Então nós observamos que, como disse no próprio Ezequiel, a responsabilidade é individual. A alma que pecar, essa morrerá. Então, a morte do espírito é morte moral. Não é uma morte que nós vamos entender de cadaverização. Entendeu? Então, é importante que nós atentemos para detalhes mais singelos. Vamos, então, falar um pouco sobre a reencarnação. A reencarnação é o mesmo processo, só que a diferença é uma ação também. Uma ação de entrar na carne outra vez. Para que a reencarnação? Reencarnar outra vez sempre. Isso é a misericórdia de Deus para que nós possamos atingir a perfeição.
Mas, como nós vemos reinar, reinar, nós temos as leis de Deus e temos andar marginalizado, ou seja, fora das leis de Deus. Quando eu ando nas leis de Deus, o que que acontece? Eu estou consoante a vontade de Deus. Mas a partir do momento, como falou lá na questão 614, eu inclino essa lei, eu saio, eu vou passando pela margem dessa lei, vou marginalizando a lei, o que é que acontece para nós? Deus ama aos seus filhos e castiga aquele que recebe o conflito. Ou seja, a maioria das vezes você se encontra sempre andando fora da lei. A partir do momento em que você entra no arrependimento e você quer voltar outra vez para a lei, então Deus vai açoitar. Açoitar, você vai ser responsabilizado por tudo aquilo que deixou lá para trás. Você não vai cortar caminho. Então, eu vou passar por aqui porque é melhor, não. A lei diz, volte, limpando toda a sujeira que você fez, para recomeçar. Por isso, amados e amadas de Deus, nós estamos sempre recomeçando. Daí, as oportunidades reencarnacionistas que o Pai nos confere. Justamente para isso, para esses momentos, para que nós não percamos os nossos objetivos. Reencarnar, a reencarnação, ela pode acontecer de algumas horas a milhares de séculos. Mas por quê? Está aqui no livro dos Espíritos, a sua questão 224. Qual o tempo que os espíritos permanecem na erraticidade? Erraticidade é aquela oportunidade em que ele fica até uma próxima reencarnação. E naquele momento, nesses intervalos, que vai de algumas horas a milhares de séculos, aí perguntam por que tanto tempo? Na maioria das vezes, é como castigo. A gente vai ver como é que se processa esses castigos. E outras vezes, é que o espírito, ele tem que permanecer para o seu aprendizado na condição de espírito. Mas, mais cedo ou mais tarde, ele tem que reencarnar no corpo físico, para dar testemunho daquilo que ele aprendeu no plano espiritual. Nós não imaginamos as faculdades, as escolas que tem no plano espiritual. Toda essa tecnologia que nós observamos aqui, que se diz de ponta, lá já cabe. Por isso, esse tempo todo que eles passam no plano espiritual é o aprendizado, é aprendendo a trazer para cá. O Cristo Jesus conhecia todas as ciências e ele deu o exemplo de todas elas. Química, física, biologia, sociologia, psicologia. Até que a psicologia é um extrato da filosofia. E ele sabia de todas as ciências. Assim é o espírito da categoria do Cristo. Por isso, que não para.
e digamos o seguinte: o Cristo está a caminho da perfeição, ele não vai se apoquentar, que a gente dizer, sim, ele está a caminho da perfeição. Só Deus não está, porque só Deus é perfeito. Os demais, que são os anjos, arcanjos, querubins e serafins, o próprio serafim, são os secretários à direita de Deus, estão a caminho da perfeição. Então nós vemos que é necessário nascer de novo. Ah, Lima, mas se chegar aqui a um limite, não existe limite para a reencarnação. A maioria das vezes, o espírito, quando não precisar mais reencarnar, é aí o último dia. Não disse lá João? Aquele que faz o bem ressuscita para a luz. E o que faz o mal ressuscita para a condenação da vida. O que é isso aí? Volta para o plano terra para recomeçar tudo de novo. Começar de onde partiu. E a ressuscitação para a luz é que existe a vida eterna e a felicidade eterna. Aquele que não precisa mais reencarnar e ressuscita, a última reencarnação é essa que nós falamos, a ressurreição para a vida. Ressuscita para a vida. E o que ainda tem alguma coisa, ressuscita para a condenação da vida. Ou seja, volta, porque não foi o que o Cristo disse? Esse céu e essa terra não passarão enquanto não pagares o último centavo. Daí, o cuidado que nós devemos ter. Nós estamos aqui reinando, mas não vamos abusar desses reinos. Tem uma lei a ser observada. E essa lei tem o crime, Deus, como nosso juiz. E tu que fazes disso com os outros, também comparecerás ao tribunal divino. Onde é o tribunal divino? Para todas essas coisas. O Pai perdoa, o Filho perdoa, mas o Espírito Santo não perdoa. Se nós formos ver na carta, segunda carta a Timóteo, ele diz, zela por este corpo, pelo Espírito Santo que habita em nós. Na maioria das vezes, veja bem o que é que acontece. Por que é que nós somos reprovados nas nossas reencarnações? O que é que fizemos no nosso corpo físico? Deus nos confere um corpo físico sadio. E na maioria das vezes, como é que nós o devolvemos? Olha aí, né? Então, o que é que acontece? Tenho que zelar por este corpo. Porque ele é que vai me ajudar a atingir a perfeição. Como disse Timóteo, pelo Espírito Santo que habita em nós. E na maioria das vezes, nós vemos muitos segmentos religiosos sem crítica. Deus me perdoe. Mas diga, venham para a igreja, traga muito dinheiro, que é para encontrar o Espírito Santo. Deus do céu. O Espírito Santo. Você já é o Espírito Santo. Tá? Um dia seremos, tem uma música, né? Um dia seremos anjos, santos, né? Um dia seremos santos. Então, nosso objetivo, através das reencarnações, são as oportunidades que Deus nos confere. Justiça divina. Certa oportunidade, Jesus vai de encontro a um cego de nascença. E então os demais perguntaram para ele,
Senhor, quem pecou? Este ou seus pais? Para que ele nascesse cego. Olha a providência divina, olha a justiça divina. E Jesus responde: nem ele, nem seus pais pecaram. Assim houve para que se processasse o poder de Deus. Mas na realidade, se nós formos ver Ezequiel, a responsabilidade de cada um de nós, Jesus diz, nem ele, nem seus pais pecaram. Mas, por quê? Para um povo daquele, se ele fosse dizer, ele pecou, ele nasceu cego porque pecou. Usou mal das seus sensores, seus órgãos sensores. Mas eles iam dizer, poxa, ele já nasceu cego, como é que teve oportunidade de nascer? Não vai dar para ensinar isso. Hoje, tem muitos de nós que ainda não entendem essa mecânica, quanto mais na época do Cristo. Então, aí os seus pais? Seus pais não. Porque Ezequiel já falou. A alma que pecar, essa morrerá. Cada pau segundo as suas obras. Então, o próprio Cristo já tinha falado isso. Então, ninguém paga pela responsabilidade dos outros. Nós somos responsáveis pelos nossos atos. É muito bom eu fazer isso, fazer aquilo, e daqui a pouco colocar a minha responsabilidade foi o vizinho. E eu me eximi. Mas sabe o que é felicidade? A felicidade é a consciência tranquila do dever bem cumprido. Não é o dever. Na maioria das vezes, vamos fazer um trabalho nosso e fazemos de qualquer maneira. O trabalho tem que ser bem cumprido. E aí, então, encontraremos a paz em nossas consciências. É tudo isso. Paz, consciência tranquila. Como é? Porque enquanto você estiver com a consciência conturbada, haverá uma responsabilidade. Ou seja, quem é que vai impulsionar o arrependimento? Vamos nos arrepender. Mas enquanto não há o arrependimento, tem a maioria de nós que praticam os seus atos e não se arrepende. O que é que vem depois? O remorso. Aí vem o remorso e ele joga para o suicídio. E tantos nós vemos, companheiro que jaz no leito de dor, sem possibilidade de levantar-se. O que foi que aconteceu? Usou mal alguma coisa, um órgão sensor. Deus dá inteligência para cada um de nós, para que nós nos movamos através dos nossos trabalhos, atingir o objetivo da vida. Mas veja bem, Deus nos conferiu a nossa mente psicomotora. Para quê? Para aquele movimento. A partir do momento que eu utilizo a minha inteligência para roubar, matar, transgredir as leis, eu vou ser severamente responsabilizado. Temos um companheiro
no leste europeu, e a gente vê que Deus dá o poder para o homem, como diante de Pilatos. Pilatos disse: eu tenho poder, falou para Jesus, de vida e morte sobre você. Aí Jesus responde: tu não terias se não fosse dado pelo Pai, por Deus. Todos nós temos o poder, mas não vai abusar, não. Tá? Não vai abusar, porque já vem na próxima renascimento com as faculdades mentais deturpadas. Aquele companheiro lá, companheiro equivocado, vai responsabilizar, vai responder, porque abusou do poder que Deus me deu. Eu não dou poder a ninguém para andar tirando vida. Questão 880 do Livro dos Espíritos. Qual o primeiro direito do homem? Direito à vida. Ninguém tem o direito de atentar contra a vida de ninguém, nem de macular a fisiologia. Está fazendo aquilo? Vai responder. Eu não dou poder a ninguém para aquilo, já não disse. Se tu não tivesse, se o Pai não tivesse dado esse poder, tu não terias. E assim somos todos nós. Nós temos as nossas responsabilidades. Não vamos abusar através das falcatruas. Quando nós não vemos ali irmãos que fazem fortunas em cima da miséria do Senhor. Entendeu? Vai ser responsabilizado? Vai! Vamos, nossos manicômios, os hospitais cheios e tudo isso aí. O que que é isso? É o reinado usado. Pelo livre-arbítrio para tudo. Então, dá um livre-arbítrio para todos nós e a gente abusa de tudo isso aí. Quantos já não nascem mutilados? Se teu pé ou tua mão é motivo de escândalo, arranca-o. Melhor te entrar na vida do que com os dois e com o fogo do inferno. Orientação do Cristo Jesus. Está entendendo? Os nossos órgãos sensores, Deus nos deu justamente para, através dele, a gente ascender, ajudando uns aos outros. Mas se a gente usa nossos olhos para reparar a mulher do outro, a vida do outro, a filha do outro, você vai ser responsabilizado. Procura ver, na maioria das vezes, a gente só vê no outro imperfeição, erro. Rapaz, procura ver por trás dos olhos a bondade que existe no outro também. Ninguém vê um bem do outro. Eu só tenho os olhos para ver as coisas maldosas. Usa as mãos para utilizar, fazer as coisas erradas. A reencarnação serve para isso. É a justiça de Deus, justiça divina, se processando. E nós estamos cansados de ver isso. A reencarnação. O melhor momento de nossas existências. Desperta o tu que dormes. Levanta-te dentre os mortos e o Cristo te esclarecerá, te iluminando. Orientação do apóstolo Paulo. Despertar o tu que dormes. Até hoje, irmãos e irmãs, nós nos encontramos adormecidos, em odor, em função de tudo isso. Quando é que nós vamos despertar para a realidade da vida? Vale refletir, né? A gente vê, porque vamos fazer o quê? Temos sempre a vida. É uma filosofia. Quando eu fiz uma prova, estava conversando, não sei, com o pessoal aí.
prova de filosofia, lá já tinha dito o que nós somos, o que estamos fazendo aqui, para onde nós vamos. A filosofia já ensinava isso. Sócrates já trouxe. Kardec parafraseou para nós. Qual é o nosso objetivo aqui? Jogar pedra na cabeça do outro é aquilo que está. O que a gente sabia que ia ser. Criticando, olhando sempre o mal da vida do outro, e a gente diz, não, ele é assim, mas tem alguma coisa boa na vida. É imperioso que nós procuremos observar isso. Porque quando nós olhamos o bem do outro, aquele bem vem para nós. Por quê? Nós somos o primeiro a refletir de todas as nossas emanações mentais. Se você emana um sentimento bom, você vai ser o primeiro a receber. Por quê? Quando nós emitimos um sentimento, uma palavra boa, parte dessas emissões mentais, elas são refletidas por este cérebro físico, e a outra parte vai para o inconsciente, para servir de testemunho para nós. E se nós emitimos uma coisa errada, mata do outro, ruim do outro, um palavrão contra o outro, uma revolta na nossa vida, tornando-se revoltante, parte daquilo, uma maldição que você joga no outro, parte daquilo é refletido para o éter. Mas a outra parte vai para o teu inconsciente. Para quê? Servir de testemunho. Chega lá na mesa mediúnica, a trabalhar, o outro chega lá cheio de razão. Vou matar, vou destruir, vou acabar, vou... Mas você não tem o direito de fazer isso. Tem. Aí pede lá os engenheiros siderais, olha, mostra ele aí. Aí começa o chororô. E eles, pai, pim, boia, porque, veja bem, o consciente não impede que o inconsciente venha à tona. Daí, na maioria das vezes, nós estamos tranquilos. Veja bem o que é a encarnação. Nós estamos tranquilos, aí vem aquele sentimento de tristeza, vontade de chorar, outros dá vontade de correr. O que é aquilo? É aquilo que estava lá no HD. Pé espiritual, o inconsciente, olha para o consciente, porque o consciente não impede, não. Na maioria das vezes, quando nós queremos fazer uma lembrança, a gente não força o nosso inconsciente. Força. Ah, me lembrei. E aqueles que estão lá guardadinhos, que a gente diz, não toque nesse aí. Não precisa. Mas às vezes precisa. E você quer se curar, bota essa podridão que está toda suja lá dentro do seu inconsciente, bota para o consciente para tratar. Mas na maioria das vezes a gente não quer assim. Não mexe aí, não. Você, isso aí acabou, isso aqui é meu. Entendeu? Aquilo ali é a consequência, como disse Sócrates, dos nossos passos maldados. É a consequência dos nossos erros. Por isso que a gente vê irmãos que já nascem com deformidades psicofísicas. Aí não tem nada. Por quê? É o comprometimento com as leis divinas, com as leis humanas. E a reencarnação, ela nos traz tudo isso. Doravante, nós vamos pensar duas, três vezes antes de fazer o mal. Será que está certo? Reflete em cima disso, para não dar morro em ponta de faca, como se diz vulgarmente por aí.